Olá, aquele abraço. Estamos começando mais uma edição do nosso TV News aqui pela TVI, canal 24.2 da sua operadora TV Cabo para o sul da Bahia. Um abraço a Ilhéus e Itabuna, as maiores audiências, cidades pioneiras na TV por assinatura em todo o norte e nordeste do Brasil e centro-oeste. Um abraço, hein? Nós estamos também transmitindo pelas redes sociais. Se você não tem a operadora aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, você pode nos assistir pelo TVI Oficial, nosso canal no YouTube, tá aí, ó, TVI Oficial. Lá também tem um chat, você pode interagir com a gente, fazendo perguntas, comentários, fique à vontade para participar. A TVI também tem um streaming, é um aplicativo que é uma página também na internet, é tviplay.com.br, tviplay.com.br. Você não precisa fazer cadastro, não precisa fazer ficha, nada. Entra lá que você já vê os programas da TVI, assiste ao vivo em qualquer lugar do mundo que você tiver, tá bom? Lá também tem um presente para você, o Jornal à Tarde, inteiramente grátis. Você não paga nada para ler o Jornal à Tarde. Daqui a pouquinho vai passar aí no rodapé do seu vídeo os destaques de hoje do Jornal à Tarde e a gente vai comentar algumas notícias aqui também, tá bom? Hoje é terça-feira, dia do quadro Gente de Vitória. O programa de hoje também destaca o futebol. Vitória jogou ontem pelo Campeonato Brasileiro. Começou bem, mas depois teve problemas no jogo, a gente vai comentar daqui a pouquinho. Bahia se prepara para outra batalha aí no Campeonato Brasileiro, né? E nós teremos uma rodada da Libertadores no meio da semana. Tudo isso e muito mais a gente vai comentar aqui no programa. Vamos falar também da política local, né? O que está acontecendo aí na campanha política para a sucessão municipal em Itabuna e Ilhéus. A gente vai falar também tudo que for notícia, né? Que for assunto importante nas notícias factuais aqui do programa. Eu agradeço a você também que baixou o nosso aplicativo TVI Play Brasil na sua loja de Android do seu celular, tá bom? Lá também você tem a TVI online, gravado, né, ao vivo. Você assiste do jeito que quiser, aonde quiser, a hora que quiser, tá bom? E tem também o Jornal à Tarde, o maior jornal do Norte e Nordeste do Brasil. Olha, hoje também, gente, é o dia da estreia do quadro Bem Viver, o quadro de saúde aqui do programa. Quem vai comandar esse quadro é a Priscila Cel, daqui a pouquinho aqui no nosso programa, hein? Fique atento, hoje é a estreia do quadro Bem Viver. Você lembra que eu avisei, dia 20 estreia, né? Então é hoje, a Priscila Cel vai trazer sempre um assunto importante para a sua saúde, para o seu bem viver, tá certo? Tudo isso aqui no programa de hoje. A gente começa falando aí da previsão do tempo, afinal de contas ninguém esperava hoje uma mudança, né, como aconteceu. Chegou uma nuvem forte aqui no litoral e choveu Ilhéus e Itabuna hoje pela manhã. Então vamos ver se vai continuar essa chuva, como é que vai ficar, segundo a previsão aqui do clima-tempo. Vamos lá, Ilhéus amanheceu hoje com 21 graus, né? Choveu rápido, o tempo ficou parcialmente nublado, mas a previsão é de que o sol volte a brilhar forte hoje na cidade. Nesse momento, na Soares Lopes, os termômetros marcando 25 graus e a máxima chegará hoje a 27 graus em Ilhéus. Itabuna também começou com dia nublado, chuvoso, né? Mas o tempo já começou a abrir. Nesse momento o céu tem muitas nuvens, né? Mas não tem chuva não. O sol voltou a brilhar forte. A mínima foi 19 graus até as 6 da manhã e 27 graus será a máxima a partir do meio-dia. Segundo o clima-tempo, hoje não deve chover mais no decorrer do período, né? Talvez uma outra nuvem isolada possa passar aí, mas nada de muita chuva. Segundo o Serviço de Meteorologia, né? Quarta-feira também será dessa mesma forma, mas na quinta-feira pode voltar a chover aqui na nossa cidade. Bom, gente, vamos começar o programa de hoje falando de saúde. É muito importante cuidar da vida, cuidar do seu bem-estar, né? Do seu bem viver. Temos que viver bem, viver uma vida plena, gozando de muita saúde. E para isso a gente precisa ficar atento aí aos sinais, né? Fazer uma prevenção, estar sempre se prevenindo. É sempre melhor estar na frente, né? Você está sempre adiante, ou seja, não deixa ficar doente não. Vai sempre ao médico, fazer sempre um exame preventivo, fica atento às dicas de saúde, como essas que a gente vai começar a dar a partir de hoje aqui no programa. Se você prestar atenção, você sempre vai ter uma dica importante para que você não venha se acometer de uma saúde, né? Ou de um problema de saúde, perdão, ou, né, um problema muscular, um problema, enfim,
saúde mental, né? A gente sempre vai dar dicas para você, trazendo sempre um profissional de referência aqui no programa. E quem comanda esse quadro a partir de hoje é a profissional de saúde, ela que é dona de um projeto muito interessante que está repercutindo aí no Brasil todo, né? O Slim 8. É a nossa querida Priscila Cell. Priscila vai fazer sua estreia hoje aqui no programa. Venha de lá, Priscila, com o quadro Bem Viver. Olá, tudo bem? Já está no ar o Bem Viver, o nosso encontro semanal que aborda temas relacionados à saúde, bem-estar e qualidade de vida. O tema de hoje, eu creio que muita gente vai se identificar, porque é um problema que tem acometido tanto homens quanto mulheres e tem sido cada vez mais relatado. Você pode estar passando por isso ou conhecer alguém que está passando por perda de cabelo. E esse é o tema do nosso programa hoje. E para responder algumas perguntas, por que isso está acontecendo, quais são as causas, nós vamos ter uma entrevistada hoje muito especial. E para fazer a apresentação dessa nossa convidada, o que é que eu posso falar sobre ela? Ela é sinônimo de beleza e elegância, ela é referência no que faz, atua em Itabuna e Ilhéus, na área de medicina estética e tem avançado cada vez mais com a técnica de transplante capilar. Ficou fácil agora saber quem é, né? Sim, estou falando de doutora Thaís Paula. Bem-vinda, doutora. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Um prazer estar aqui com você. A satisfação é nossa de tê-la aqui conosco. E vamos abordar aqui alguns trechos, pontos importantes sobre a queda de cabelo, né? A queda capilar, que tem sido cada vez mais comum. E fala um pouquinho para nós aqui, o que que acontece, o que que causa a queda de cabelo? A queda de cabelo realmente tem sido cada vez mais frequente. E existem várias causas que podem estar correlacionadas a essa queda, como, por exemplo, a hipovitaminose, a suplementação inadequada de alimentos, ansiedade, estresse também são muito comuns. A rotina que a gente tem vivido está cada vez mais acelerada. Isso afeta o cabelo. Também, né, algumas doenças autoimunes ou até mesmo a alopecia androgenética, né, que também é a causa da calvície, que incomoda tanto as pessoas. Em relação às deficiências de vitaminas que você acabou de citar, quais são essas vitaminas que os telespectadores querem saber quais são essas deficiências, né? Quais são? Verdade, na primeira consulta a gente sempre avalia o paciente, né, como um todo. Então, eu sempre solicito exames, né? Exames de sangue. A gente sempre solicita ferro, zinco, algumas vitaminas e algumas análises laboratoriais. Uhum. Além dessas vitaminas, a gente também sempre solicita a avaliação laboratorial hormonal, como o TSH, o exame de tireoide, a glicemia, o hemograma. Então, sempre na primeira consulta, a gente faz essa avaliação laboratorial para saber como está, né, a saúde do hemograma e dos exames laboratoriais do paciente. Uhum. Na sua prática clínica, qual o relato mais comum que você ouve, né, a queda de cabelo? O que é que você tem associado? É mais estresse? É mais pela carência de vitaminas? Tem alguma predominância do motivo ou é bem variado? Olha, o ponto mais frequente que eu ouço nas consultas hoje da queda de cabelo, por incrível que pareça, é a ansiedade. A ansiedade, ela tem, assim, sido muito uma causa muito frequente da queda de cabelo. Uhum. E isso tem um impacto muito grande na autoestima das pessoas. E aí vira uma bola de neve, porque a ansiedade impacta a autoestima na aumenta imagem, a ansiedade, né? Reflete na imagem. Reflete na imagem. E aí, o tratamento, quanto antes, é fundamental para que a gente saia desse ciclo e consiga uma resposta adequada para o paciente. A questão da oleosidade também, do cabelo também, isso pode contar como um fator causador da queda de cabelo? A oleosidade genética, né, que é aquela pessoa que já tem um fio um pouco mais fino, um pouco mais oleoso, não é tanta causa de queda de cabelo. Porém, a dermatite seborreica, né, a lavagem inadequada, o uso de muitos produtos químicos acaba gerando uma oleosidade patológica que causa, sim, queda de cabelo. Vamos lá para mito ou verdade sobre queda de cabelo. Uso de condicionador, mito ou verdade? Uso de condicionador, quando você usa ele nas pontas, ele não causa queda de cabelo, mas usado na raiz já pode gerar uma oleosidade patológica.
dormir de cabelo molhado. Não aconselho. Por quê? Pelo fato de que o abafamento dos fios molhados pode causar fungos, pode causar dermatite e também quebrar, né? Deixar o fio mais quebradiço. E o secador, o uso do secador? Pode se usar sim secador, evitar aquelas temperaturas mais quentes e afastar o secador do cabelo. Não deixar o secador tão próximo, né, do fio, deixar ele mais afastado e usar sempre um antitérmico, né, um protetor térmico. É isso que eu ia perguntar agora em relação aos produtinhos. Qual a dica que você daria aqui para os telespectadores? O que usar, o que evitar nos cabelos? O cabelo, você tem que sempre ter um cuidado em relação ao uso de formol, em relação à química, ao uso de alisamentos que não tem, né, tanto respaldo. Então, esses cuidados são muito importantes. E, além disso, tentar sempre hidratar as pontas dos fios, hidratar e deixar o couro cabeludo limpo. Então, muito preparo, tem que ter um cuidado muito grande com os fios do cabelo, né? Com certeza. Existe alguma predominância no seu consultório, mais homens ou mulheres, que se queixam da queda de cabelo, doutora? Olha, na verdade, tanto homens quanto mulheres procuram muito tratamentos para queda de cabelo. Geralmente, as mulheres, elas buscam mais diagnosticar a causa e também o tratamento ambulatorial, que são os tratamentos que nós realizamos lá na clínica. Os homens, geralmente, eles chegam com uma queixa maior de alopecia androgenética, da calvície mesmo, impactando na autoestima, e eles buscam muito o transplante capilar, que nós também realizamos. Então, acaba que a gente atende muito, tanto homens quanto mulheres. É variado, meio público, né? A gente vai, já vai falar do transplante. Antes de falar do procedimento em si, eu queria saber em relação às terapias utilizadas, essas que não sejam cirúrgicas, né? Suplementação, se tem algum procedimento na clínica que é feito primeiro antes do transplante, né? O que é que tem de opções? O tratamento da queda de cabelo, eu gosto sempre de dividir ele em três passos, né? Três etapas, digamos. O primeiro passo é o tratamento oral e tópico, que são as medicações, aquele paciente que tem o eflúvio telógeno, por exemplo, que nunca teve queda de cabelo, mas passou por um quadro pós-viral, um pós-Covid, e aí acaba que, ou pós-gestação, e acaba que tem aquele quadro transitório de queda de cabelo, então eu gosto sempre de tratar suplementando, né, com medicamentos orais e aplicando tônicos e medicamentos diretamente no couro cabeludo. O segundo passo do tratamento são as terapias ambulatoriais, que é a aplicação de medicamentos específicos para aquela queixa do paciente, seja a dermatite, seja a calvície, a alopecia. Então, são a aplicação de medicamentos diretamente no couro cabeludo, através do MMP, do microagulhamento, ou até mesmo da mesoterapia capilar, associado ao LED, associado a outras terapias conjuntas que vão restaurar os fios e aumentar o número de fios no couro cabeludo e diminuir a queda. Então, esse tratamento ambulatorial. E é isso, o outro passo, que seria o tratamento cirúrgico mais invasivo através do transplante capilar. Então, mas todos esses tratamentos nós realizamos na clínica e orientamos o paciente para realizar da forma adequada. Por isso que é importante uma avaliação, porque a doutora ela vai examinar esse paciente, ela já vai direcionar se vai buscar primeiro meios, né, com alternativas de laser, como você falou, né, do microagulhamento. Se ele não tiver resposta, aí vocês partem para o transplante capilar, ou já tem pacientes que já são diretamente com indicação para o transplante. Fala um pouquinho sobre isso. A forma de você entregar a medicação é que ela é o meio, né, os protocolos capilares. Mas o fundamental são as medicações que nós utilizamos, que são medicações exclusivas e que vão agir diretamente ali no bulbo capilar, aumentando o número de fios. Uhum. Então, além de combater a queda, a gente vai estar estimulando o aumento do número de fios. Uhum. E esse tratamento, né, ele vai restaurar aquela calvície e talvez não tenha necessidade de realizar o transplante. Então, o transplante já é uma indicação para aquela calvície mais avançada, aquela coroa, aquela fronte, que homens e mulheres, às vezes, não conseguem repilar com os protocolos capilares. Então, a gente já indica o transplante capilar. Olha, nós temos um vídeo aqui. A produção está preparada aí com vídeo sobre o transplante. Eu vou pedir para a doutora ela ir explicando sobre a técnica do transplante enquanto passa o vídeo.
que aqui. Pode falar, doutor, explica um pouquinho como funciona. O transplante capilar, primeiro eu faço a marcação da área doadora, que é essa área posterior. Em seguida, nós vamos para o centro cirúrgico, o ambiente hospitalar adequado. E eu vou fazer a remoção dos fios, unidade por unidade folicular. Elas são preparadas e esse preparo depois ele é separado conforme as unidades para que fique um resultado natural. Então, esses fios são prontamente separados para que depois da extração eu consiga fazer as incisões. Essas incisões elas são feitas de acordo com a harmonia do rosto do paciente. Então, essas incisões elas são feitas de forma bem criteriosa e logo em seguida iniciamos o processo de implantação dos fios, que é a colocação desses fios diretamente onde foram feitas as incisões. Logo depois fazemos o curativo. Esse curativo o paciente vai ficar até o dia seguinte. No dia seguinte nós retiramos o curativo e fica um pós-operatório bem tranquilo, porque eu prezo muito por utilizar um punch bem delicado, um punch pequeno, são as incisões, né? O formato que eu utilizo é um dos menores punches fabricados. Para isso você tem que ter uma destreza, uma técnica avançada. Mas a nossa equipe já faz transplante capilar há bastante tempo, há alguns anos, né? Já são 1 milhão de De fios fios. transplantados. Isso é motivo de muito orgulho e também de devolver a autoestima. É um prazer muito grande Sim. devolver a autoestima para as pessoas. É uma técnica muito minuciosa, né? É cada Minuciosa, pontinho ali, delicada, delicada. São muito quantas horas de delicada. cirurgia, doutora? Olha, geralmente 5 horas de cirurgia, né? Eu sempre começo bem cedinho, eu gosto de começar em torno de 6h30 da manhã para o paciente já almoçar em casa, Ah, tá. ou a gente começa no início da tarde, o paciente janta em casa. Eu sempre oriento fazer uma refeição leve, né, nos primeiros dias pós-operatório. Qual tipo de anestesia? Como é o procedimento assim? Temos anestesia local? Anestesia local, o Local, paciente vai realizar diferente. anestesia local Local e e sedação. já volta para casa no mesmo Exato, já dia. volta para casa no mesmo dia, não precisa dormir no hospital. Então a gente faz Tranquilo, pós-operatório. pós-operatório bem tranquilo, porque essa técnica fio a fio, né? Antigamente era realizada a técnica FUT, que era um corte, era mais, né, invasivo. Hoje, com essa técnica fio a fio, realizada de forma difusa, respeitando a área doadora e a anatomia do paciente, o paciente ele consegue voltar a trabalhar já 2, 3 dias após a cirurgia. Ele já consegue, se for um trabalho, né, home office, que ele consiga trabalhar de casa. E trabalho externo, geralmente eu peço 4, 5 dias, que aí já passou a fase, né, de edema, já tirou todo o curativo, o paciente já pode realizar suas atividades, né, conforme a orientação. Ah, joia. Eu tenho uma dúvida. Eu já ouvi falar muito do termo do implante capilar. Qual é a diferença do termo implante para o transplante? Só para todos, até inclusive Gente, eu saber um pouco, né, essa é, diferença. o implante capilar é um termo totalmente errado, porque quando você fala de implante, você fala de uma matéria que está sendo colocada ali, como por exemplo implante dentário, como por exemplo. E o transplante, ele é corretamente utilizado porque você utiliza o seu próprio fio. Então você retira aquele órgão minúsculo e coloca depois em uma outra área. Então É você o vai próprio retirar fio do daqui, paciente próprio que é fio do retirado de uma paciente. posição e colocado em outra. Exatamente, a gente tira dessa área e coloca aonde está a queixa do nosso paciente. E quais são essas áreas que podem ser transplantadas? Tem somente o couro cabeludo? Isso, a gente pode estar extraindo os fios, né, dessa parte de trás do couro cabeludo e pode extrair também da barba, dessa região da barba, também do peito, que são as regiões que a gente consegue um fio de boa qualidade. E pode estar fazendo a implantação tanto nessa região de fronte, de scalp médio, de coroa, como de sobrancelha ou de barba também. A gente realiza muito transplante capilar de sobrancelha e barba. Barba, não sabia de barba. Né? Sobrancelha é o quê? Fica bem Mulher, lindo. fica linda, deve ficar Fica linda, lindo, né? fica muito lindo. E mulheres procuram muito para sobrancelha? Muito para sobrancelha, principalmente, né, mulheres que têm a sobrancelha fina ou que fizeram algum design de sobrancelha e não ficaram satisfeitas com aquele resultado e buscam um aspecto mais natural, com a repilação mesmo dos fios. Então eu faço sempre com uma técnica muito delicada para que sejam utilizados fios de apenas unidades foliculares com apenas um fio para dar um resultado natural. E quem se interessar em agendar uma consulta com a doutora Thaís Paula, onde pode encontrar a equipe em Taboão de Ilhéus? Falam para Nós temos essa. uma equipe bastante acessível. Nós atendemos aqui em Itabuna, no edifício Boulevard, e atendemos em Ilhéus, no edifício Premier. Quer que eu deixe o Deixa número? Posso deixar? o número e o arroba também do seu perfil. Certo, meu arroba é @doutora.taispaula,
o arroba da clínica, arroba clínica.doutoratezpaula, e o telefone para contato 99964-0069, para Já. falar com Evelyn. Ela vai orientar vocês, tirar algumas dúvidas já no contato pelo telefone, e aí a gente vai agendar para poder estar realizando esse sonho, mudando a autoestima das pessoas. Transformando vidas, né? Verdade. E em relação à consulta online, é possível fazer? Algum paciente que mora fora, que tem interesse de vir fazer o transplante, mas para facilitar, é possível fazer a consulta online? Com certeza, nós somos pioneiros aqui na região sul da Bahia e atendemos muitos pacientes de fora de Itacaré, de Una, Camacan, pacientes de regiões próximas, Vitória da Conquista também, é Salvador. Tivemos pacientes até Nossa, de que fora legal. do Brasil que vieram realizar, pacientes de Orlando, Rio de Janeiro, que foi onde eu me formei. Então, nós atendemos muitos pacientes de fora e realizamos a consulta online, né, para poder orientar o paciente, tirar algumas dúvidas antes do procedimento, e às vezes o paciente consegue vir próximo à data, né, um dia antes ou 2 dias antes, ele vem e já retorna 1 ou 2 dias depois para a sua cidade. Então, pode sim ser realizada a consulta online. Pronto. Então, isso aí é o acesso que nós temos, né, facilitando, né, o mundo virtual hoje tem aproximado muito, né, as pessoas. Então, fica aí, então, essa orientação da doutora, né, essa sugestão de quem estiver distante e quiser fazer uma consulta, uma avaliação, né, para o transplante ou até mesmo outra consulta também estética, a ponto de marcar, combinar para vir fazer o procedimento depois, né, doutora? Com certeza, a gente pode estar tirando dúvidas, Isso. orientando os pacientes, e será um prazer receber vocês, atender e direcionar um pouquinho sobre essa queixa tão comum que é a queda de cabelo. Ô, doutora, quais são os cuidados pós-transplante capilar? Logo após a cirurgia, é importante que o paciente evite abaixar a cabeça e evite principalmente tocar o couro cabeludo. Porque aqueles fios, eles vão cicatrizar e eles precisam ser delicadamente cuidados, né? Então, eu sempre oriento o paciente borrifar uma água termal. Então, eu peço para deixar a água termal na geladeira e ir borrifando várias vezes ao dia para ter uma cicatrização, acalmar aquele couro cabeludo e ter uma cicatrização adequada. Então, na primeira noite pós-cirurgia, ele vai ter que ter um pouquinho de cuidado. Aquele travesseirinho de viagem, eles podem estar usando para poder dormir e para evitar ficar também abaixando a cabeça, que é uma das principais orientações. Então, esses três cuidados, não tocar, não abaixar a cabeça e dormir com um travesseirinho de pescoço com o queixo levemente elevado, já são as informações primordiais para o pós-cirúrgico. Além disso, Pri, eu sempre prescrevo algumas medicações, como antibióticos, medicamentos para dor, para que ele tenha um pós-operatório confortável, e algumas medicações para lavagem do couro cabeludo, porque essa lavagem pós-cirurgia, ela precisa seguir algumas orientações. Em relação à exposição solar, ele pode utilizar boné ou não? Porque é uma coisa Ah, é assim, né? A verdade. gente fica com a dúvida, porque se tem os folículos, Os podemos os folículos folículos. que já foram implantados e colocar um boné, ou ele deve evitar realmente de fato a exposição sem colocar um boné? É bem interessante porque essa é uma pergunta muito frequente. E logo após o terceiro dia da realização da cirurgia, o paciente já pode usar boné. Então, isso causa um conforto muito grande, porque se ele tiver alguma necessidade, de ir ao banco, de resolver alguma atividade, então ele já consegue fazer algumas atividades, né, habituais logo 3 dias após a cirurgia com o uso do boné. A exposição solar, que a gente pede sempre para segurar um pouco, né, após 30 dias da cirurgia, aquela praia, aquele beach, o futsal, né, o futevôlei, o jet ski. Então, esse a gente pede para segurar mais um pouquinho por conta do desconforto, não é nem tanto pela cicatrização, mas por conta do calor que pode causar uma reação inflamatória, que pode ter um desconforto para o paciente. Então, a gente sempre pede para esperar um pouco. Agora, logo após a cirurgia, o paciente, em 3 dias, já pode estar utilizando o boné e retornando às atividades habituais. E o processo do crescimento dos fios se dá logo após o implante? Vão existir perdas? Como que funciona essa questão do implantar e continuar o processo? Explica para a gente um pouquinho, por favor. O fio de cabelo, logo após a cirurgia do transplante capilar, ele, nos primeiros 30 dias, né, do primeiro mês até o segundo mês, eles irão cair. E eles irão começar a crescer 4 a 5 meses pós-cirurgia. Então, geralmente,
eu oriento meu paciente, se ele tem algum casamento, algum evento importante, ele realizar o procedimento cirúrgico uns 7 meses, pelo menos antes da cirurgia, porque o resultado final, ele ocorre com 1 ano após a cirurgia, pelo tempo do crescimento do fio, por todo aquele processo que o fio vai crescer. Então, a gente precisa aguardar e segurar um pouquinho a ansiedade. Após 1 ano, se houver queda excessiva, pode ser reimplantado aonde foi feito o procedimento, doutora? Na verdade, como esses fios da área doadora, eles são geneticamente modificados, né, desses fios que respondem à calvície, então geralmente eles não caem, não precisam ser reimplantados. Muitas vezes, eles também respondem a estímulos como resfriado, como infecções virais. Então você pode ter um eflúvio telógeno daquele fio, que é uma queda transitória daquele fio, e por isso os protocolos ambulatoriais que nós realizamos lá na clínica, eles acabam estimulando e retomando o crescimento daquele fio que foi implantado. Então, na verdade, você não precisa transplantar novamente. Você precisa só estimular com medicamentos orais ou terapias injetáveis e estimular o crescimento do fio. Então, só pode realizar o transplante capilar quem tem algum fio de cabelo. Se a pessoa é calva, completa, não faz. Não faz, porque só podem ser utilizados unidades foliculares, os fios da própria pessoa. É muito comum chegar o paciente com o irmão ou com algum amigo. Eu quero ficar com o cabelo igual a esse aqui, mas não tem como, gente. A medicina ainda não evoluiu a esse ponto, então a gente precisa realmente avaliar a área doadora Ah, mas pode, como você falou, dar a opção de de retirar utilizar da a barba barba. e Mesmo do que ele não peito. tenha na cabeça, mas Mesmo que ele não tenha pode. na cabeça, ele pode utilizar da barba, do peito, de outras áreas, mas realmente só podem ser utilizados Do os próprio fios do próprio paciente. paciente. Muito interessante. Essa pergunta, provavelmente muitas pessoas têm, né, quem são calvas, ficam querendo saber, né, se pode realizar ou não. Então, essa parte da avaliação é muito importante para avaliar a área doadora, né? Se tem condições, se é viável, né? Para você também avalia o tipo do fio, né? Se Isso, a a densidade do densidade, não é fio, a isso? espessura, o tamanho da calvície, né? A gente tem a classificação da calvície, se é uma calvície de fronte, uma calvície apenas de coroa, ou se é uma calvície generalizada. Então, a gente vai calcular o tamanho da área doadora, né? O tamanho, a quantidade de fios que a gente pode estar redistribuindo naquela área para ficar um aspecto natural. Então, tudo isso a gente vai avaliar na consulta pré-operatória. Você tinha mencionado que o tipo da anestesia é local e com sedação. Então, o procedimento em si não dói. O procedimento em si, ele não dói, não tem nenhum desconforto, porque a gente vai ter a anestesia ali. Além da anestesia local, porque mesmo que a gente realize uma sedação com anestesista, pós-procedimento tem um desconforto. Então, a gente sempre realiza a anestesia local para ter um pós-operatório mais adequado e por conta também, né, do protocolo do procedimento. Mas aqueles pacientes que são mais agitados, aqueles pacientes que têm alguma limitação ortopédica, dor na coluna, ou aqueles pacientes que têm receio de ficar essa quantidade de horas, né, parado ali aguardando, eles não precisam se preocupar porque tem uma sedação feita por um anestesista que vai estar acompanhando todo o procedimento durante todo o processo cirúrgico. Além disso, nós sempre pedimos os exames pré-operatórios, que são fundamentais para que a cirurgia seja feita da forma adequada e com os parâmetros de medicações também da forma adequada. Então, a gente sempre pede o hemograma, o eletrocardiograma, avaliação do risco cirúrgico cardiológico e, logo em seguida, a gente vai ter a definição de como será essa anestesia, de como será esse procedimento para que fique o mais confortável possível para o paciente. Então, todo pós-operatório ele vai ter um protocolo de medicamentos, um antibiótico, um analgésico, sempre para poder fazer Sempre. essa prevenção de infecções, a analgesia. Isso, perfeito. Para que o pós seja confortável, a gente sempre orienta o paciente ao uso de antibiótico, o anti-inflamatório. Às vezes a gente já insere um corticoide para ele usar durante 3 dias para evitar o edema, né? Evitar, porque a gente usa uma solução tumescente para poder afastar o fio da calota craniana. E aí, com isso, a gente precisa fazer uma massagenzinha de drenagem. Então, a gente vai fazer as orientações pós-cirúrgicas. Vai fazer uso das medicações orais, que são os antibióticos, corticoides, anti-inflamatórios e analgésicos, e também o uso das medicações tópicas, que é o shampoo. A gente sempre orienta o shampoo específico pós-transplante,
água termal para ele ficar borrifando e acalmar o couro cabeludo e auxiliar na cicatrização. E também uma pomada que ele vai estar utilizando aqui, uma pomada antibiótica, na área doadora, para que ela cicatrize de forma mais rápida e mais adequada. Excelentes informações, esclarecimentos que provavelmente os telespectadores devem ter curtido muito. Eu gostaria de agradecer pela sua presença, por ter aceito o nosso convite, doutora. Ah, obrigada, é um prazer enorme estar aqui. Espero ter tirado algumas dúvidas de vocês e conte sempre comigo. Bom, eu gostaria de agradecer também a você que acompanhou o nosso bate-papo até o fim. Se você está curtindo a nossa programação, se você quer, você conhece alguém que precisa conhecer um pouco mais sobre a queda de cabelo, transplante capilar, compartilhe essa entrevista, compartilhe o arroba da TVI, arroba TVI Play, para que todos conheçam mais a programação, que não temos somente, né, o Bem Viver, temos uma programação extensa, vasta, que só temos a acrescentar no dia a dia de vocês. Então, compartilha e já deixo aqui para você a sugestão que quem quiser, né, sugerir algum tema importante, interessante, né, coloca lá no direct do nosso Instagram, sugerindo esse tema que podemos atender o seu pedido, tá bom? Então não se esqueça que o nosso encontro é semanal. Até breve, até a próxima semana. Excelente programa, né? Um excelente quadro aí, dicas de saúde para a pessoa ter mais qualidade de vida, um bem viver, né? Então esse é o nome do quadro, Bem Viver, todas as terças-feiras aqui no nosso TVI News. Então na próxima terça, a Priscila vai estar aqui com mais um convidado de referência, né? Sempre um médico, um especialista naquele assunto, né? Isso é muito importante para que você tenha segurança aí nas informações. A gente sempre busca as referências, os melhores profissionais, tá bom? Então, o Bem Viver volta aí na próxima semana com a Priscila, tá certo? Parabéns aí à Priscila, né? Se revelando aí uma excelente apresentadora. Parabéns, viu, Priscila? Muito bom mesmo. A gente botou a semana passada, né, o avant-premier aqui do quadro e foi um sucesso. Muita gente comentando aí, né, sobre a performance da Priscila Cell, essa pessoa carismática, né? Também uma referência na área de saúde, na área de estética, na área de postura, né? Postura corporal, ela que trabalha com o LPF e também o Slim 8, que é um projeto dela. A gente já falou aqui sobre esse tema, né? Em breve ela vai voltar a falar aí, tá bom? Olha, gente, o craque Neto é confundido em briga entre esposa e amante. Aí ele disse: "Não sou eu", né? Tá aqui no Jornal à Tarde de hoje. Deixa eu dar uma lida aqui nessa matéria aqui, né? Craque Neto, para quem não sabe, ele é apresentador hoje de televisão. Ele trabalha na Band, né? Mas ele foi jogador do Guarani de Campinas muitos anos. Foi um bom centroavante, né? Jogou muito tempo no Guarani, depois de muito tempo no Guarani, ele foi contratado pelo Corinthians, grande Corinthians aí de São Paulo, né? E lá o Neto se tornou um ídolo da torcida, porque Neto sempre foi aquele jogador irreverente, fala o que quer, né? Não pensa para falar, às vezes fala bobagem, e ficou sempre marcado pela torcida do Corinthians como um jogador que se identificou com essa torcida, né? Do time de São Paulo aí, o Corinthians. E o Neto, né, se identificou tanto que ele virou a cara do Corinthians. Aliás, tem dois jogadores assim na história do Corinthians. Um é o Neto, né, que é chamado de craque Neto, mas de craque não tem nada não, viu? O Neto não era esse craque todo de bola, é bom que se diga. Inclusive, nunca foi para a seleção brasileira, né? Agora, marcava muitos gols, diga-se de passagem, e era um bom jogador. Chegava a ser um exímio jogador, um craque, né? Mas era um bom jogador. E o Neto se identificou muito com a torcida do Corinthians, né? E ele virou uma referência do Corinthians, tanto ele quanto o goleiro Ronaldo. Então foram duas figuras assim carimbadas do Corinthians. Aonde você vê esses caras, você vê o Corinthians, principalmente quem acompanhou a década de 80, né? Esses jogadores atuando aí pelo Corinthians. Então hoje ele é chamado de craque Neto, né? Vamos lá, o Neto se tornou um dos assuntos mais comentados nas redes sociais e decidiu se manifestar nesta segunda-feira, ontem, durante seu programa na Rede Bandeirantes.
O apresentador garantiu que não era o homem que tenta apartar uma briga entre duas mulheres em uma academia de São Paulo. As mulheres puxaram o cabelo uma da outra. Tem um vídeo aí no Jornal à Tarde, viu? Se você quiser ver, você acompanha. Então, muita gente confundiu a pessoa que estava lá com o neto, mas, segundo ele, não foi ele que estava nessa briga. Tem outra notícia aqui também no Jornal à Tarde de hoje, gente, que eu achei até interessante aqui. Eu vou passar para vocês aqui, né? Daqui a pouquinho eu vou falar sobre o jogo do Vitória, viu? Vitória que empatou ontem depois de estar vencendo por 2-0 no estádio Manuel Barradas, o Barradão. Tem outra notícia aqui no Jornal à Tarde, né? O Vitória tinha punido, né, através da justiça, uma empreendedora, né, que resolveu fabricar biquínis e souvenirs com a marca do Vitória. Essa coisa de pirataria, né, gente? O Brasil é muito mal acostumado. As pessoas pegam a marca de uma empresa, de um time de futebol, de qualquer coisa lá, de um filme, e resolve fazer caneca, fazer agenda, fazer camiseta, né, fazer biquíni e vender. Mas não é assim que a banda toca, né? E o jurídico do Vitória, mais do que acertadamente, entrou com processo contra essa mulher, que fazia vários souvenirs aí com a marca do Esporte Clube Vitória. Isso, gente, é crime de pirataria, né? Mas as pessoas no Brasil querem fazer, querem achar que fica por isso mesmo. Não pode. Eu jamais vou poder aqui utilizar uma marca de uma outra emissora, de uma outra empresa. Não, isso é pirataria. Como também ninguém vai poder usar a marca da TVI, né? E aí essa mulher utilizou a marca do Vitória indevidamente, sem autorização, sem pagar os royalties. Foi processada, aí vem a população, entre aspas, né? Não foi a população toda. Algumas pessoas da população, internautas, resolveram criticar o Vitória, começaram a falar mal do Vitória, e aí o Vitória chamou essa empreendedora para fazer uma parceria de forma legal, né? Então, de certa forma, foi melhor para ela, porque agora ela vai poder fabricar os produtos com a marca do Esporte Clube Vitória sem estar cometendo nenhum tipo de crime, né? Nenhuma penalidade. Então tá aí, a empreendedora que foi punida pelo uso da marca agora é parceira do time do Vitória. E por falar em Vitória, né? Alejandro, ele marcou um golaço ontem no jogo contra o Cruzeiro de Belo Horizonte, né? O Cruzeiro estava jogando desfalcado, o Vitória passou 30 minutos do primeiro tempo sufocando o time do Cruzeiro. Só deu Vitória. Vitória foi para cima, 30 minutos, né, no ataque diante do Cruzeiro. Aí conseguiu marcar 2 gols, né, no time do Cruzeiro, além de perder outras boas oportunidades. O que é que o Vitória fez? Teve um jogador, estreou um jogador, né, que tinha sido do Cruzeiro. Olha como são as possíveis coincidências. Eu não acredito muito em coincidência, né? O cara foi jogador do Vitória, ó. Esse aí foi o primeiro gol. O juiz anulou o gol de Alejandro porque ele viu um pênalti antes. Mas a bola tinha entrado, né? Ele poderia ter deixado essa bola entrar e marcar o gol. Acho que o gol vale mais do que a penalidade. Mas ele deu o pênalti, aí o Oswaldo cobrou e fez 1-0 para o time do Vitória. O Alejandro ficou na bronca, né? Porque ele fez o gol. Mas ele preferiu voltar e marcar o pênalti. A diretoria do Vitória, inclusive, protestou aí contra as decisões, né, do árbitro na partida de ontem, que toda a decisão dele parecia querer beneficiar o time do Cruzeiro. Olha aí, esse foi o golaço de Alejandro, uma bicicleta de primeira, né? Um gol que ele vai demorar aí talvez a vida inteira para repetir de novo, para tentar repetir, né? Porque foi uma jogada exemplar, né? Uma bicicleta fenomenal, olha só. Né? Essa não é aquele que ele ajeita, não. Ele vai de primeira, já virando, dando a bicicleta. O goleiro Cássio ficou parado, né? Não podia fazer nada ali. Uma bola indefensável. E aí o Vitória fez 2-0. E esse zagueiro que estreou ontem, que foi do time do Cruzeiro, ele achou de fazer uma falta infantil, né? Ele estava distraído no ataque do Cruzeiro. Aí o atacante passou de passagem por ele
E aí ele resolveu puxar o atacante pela cintura, cometendo uma falta e tomando um cartão vermelho, porque ele era o último homem. Olha aí, ó, a bobeira dele aí. Coincidentemente ou não, ele foi jogador do Cruzeiro e estreou ontem no time do Vitória e já foi expulso no primeiro jogo. Inclusive, a torcida do Cruzeiro tinha bronca dele por essas e outras aí, né? E aí o Cruzeiro começou a reagir com um jogador a mais no segundo tempo. Só deu o Cruzeiro, o Vitória se encolheu como se fosse uma equipe de Série B, né? Se encolheu, ficou só na defesa e quem joga na defesa já viu. Tomou 2 gols e poderia ter tomado a virada, viu? O Cruzeiro quase virou para 3-2. Não fosse as boas defesas do Arcanjo, né, o goleiro do Vitória, o Cruzeiro teria virado aí a partida e teria ganho aí por 3-2 diante da torcida do Vitória. Vitória estava com 3 pontos garantidos até aí, ó, mas foi um time medíocre, covarde no segundo tempo. O técnico não estava em campo, porque tinha sido expulso, né? Quem estava era um auxiliar. O técnico poderia ter se comunicado aí por telefone, feito alguma coisa, não fez, só deu Cruzeiro. E aí o Vitória se apequenou demais e tomou 2 gols. Esse aí foi o segundo gol do Cruzeiro. Uma linha de passe de cabeça na área do Vitória e 2-2. E aí o Cruzeiro foi para cima, teve 8 minutos de acréscimo ainda e quase o Cruzeiro faz 3-2. Por pouco mesmo o Vitória não perdeu esse jogo de ontem. Felizmente conquistou 1 ponto e com esse 1 ponto ele conseguiu ultrapassar o Corinthians e ficou aí fora da zona de rebaixamento, colocando o time paulista entre os 4 rebaixados no momento, né? Agora, partir aí para as outras partidas, né? Espero que não coloque mais esse zagueiro, se bem que ele merece uma segunda oportunidade, mas no Cruzeiro ele teve várias oportunidades, né? E é um jogador displicente, você viu aí, ele estava com a cara para cima lá. E aí o cara do Cruzeiro pega a bola, vai passar por ele ali de passagem, ele derruba o rapaz, era o último homem, foi expulso. Prejudicou o time do Vitória, que aí se apequenou demais diante de um Cruzeiro fragilizado, um Cruzeiro que estava jogando desfalcado, porque vai jogar contra o Boca Juniors, né, que é um time difícil, na próxima quinta-feira. Então estava jogando com seu time reserva. E o Vitória, infelizmente, não soube se aproveitar disso. E por que eu disse que é um time covarde ontem? Porque eu já vi times com um jogador a menos, perdendo o jogo, se superar e virar a partida. Aconteceu recentemente, aqui no futebol brasileiro, no Campeonato Brasileiro. Eu não vou nem citar nome de time aqui, porque não quer dizer que o time é melhor ou pior. É questão de atitude. O time pode estar com 1 a menos, 2 a menos. Se tiver atitude, vai para cima. E até parece, quem está assistindo o jogo, parece até que aquele time não tem jogador a menos. Então eu já vi muito isso com vários times que tem bom treinador, que é um time aguerrido, que é um time de coragem. E o Vitória ontem foi um time covarde, no segundo tempo, né? No segundo tempo. O primeiro tempo fez tudo certinho. Mas depois da expulsão, no segundo tempo, foi um time covarde. Ficou só na defesa, não foi sequer uma vez ao ataque para criar dificuldade para o time do Cruzeiro. Então, é lamentável essa atitude do Vitória. E um time que quer sair do rebaixamento, quer continuar na Série A, não pode fazer dessa maneira, né? Então, tá aí. Bom, gente, tem uma outra notícia aqui, né, no Jornal à Tarde de hoje que eu queria destacar para vocês. Deixa eu ver aqui. Teve um festival na Arena Fonte Nova, né? Grandes artistas do cenário musical gospel da Bahia. Festival Sou Juves. Reuniu grandes artistas, né, do cenário musical da Bahia. Mas o público não foi como era de se esperar, né? Pouca gente compareceu à Arena Fonte Nova para ver esse festival. Deixa eu ver aqui. Tem mais aqui no Jornal da Tarde de hoje. Você pode ler aí, viu? Toda a notícia que está passando aí no rodapé do seu vídeo, que eu estou destacando aqui, você pode ver no Jornal da Tarde aí, né, que está no nosso stream, tvplay.com.br, ou ainda no nosso aplicativo TV Play Brasil, tá certo? Você pode ir lá
e conferir você mesmo todas essas matérias que eu disse aqui para você que está hoje no Jornal à Tarde. Tem muita coisa boa aqui, viu, no Jornal à Tarde, muita notícia interessante. Tem aí a notícia de Brasília. Hoje, gente, o Supremo Tribunal Federal, através do seu presidente, o Barroso, né, ele vai almoçar com Rui Costa, ex-governador da Bahia, atual ministro da Casa Civil, e vai almoçar também com mais dois convidados especiais, o presidente do Senado e do Congresso Nacional, Rogério Pacheco, e o presidente da Câmara dos Deputados Federal, o Lira. Esse convite para esse almoço é para apaziguar a situação aí entre os três poderes. Por quê? Porque o presidente Lula não está satisfeito com a maneira com que o Congresso Nacional está tirando dinheiro do orçamento para fazer as emendas. O Congresso Nacional tem mais dinheiro disponível hoje do que o próprio presidente da República para fazer obras no Brasil. Isso não está agradando o presidente Lula. Por sua vez, o Lula pediu ao ministro, né, o comunista, como ele disse, né, para que tomasse uma atitude, fizesse alguma coisa. E aí, o novo ministro do Supremo Tribunal Federal, né, que foi ministro da Justiça, inclusive, bloqueou todas as verbas, suspendeu todas as emendas, chamadas emendas PIX e outras emendas também, né, para que o Congresso Nacional não faça mais emendas enquanto até a segunda ordem, né? E aí o Supremo Tribunal Federal se reuniu e aprovou a medida, que foi tomada de forma isolada, né, e realmente assinou embaixo. E aí está tudo suspenso. Aí a contrapartida do Congresso Nacional foi puxada a gaveta, né, como uma forma de retaliação, algumas medidas que vão de encontro aos interesses do Supremo Tribunal Federal. Uma delas é a questão de não poder um juiz, de forma isolada, um ministro, né, do Supremo Tribunal Federal, tomar nenhuma medida de forma isolada, tem que ser em plenário. A outra é que o Congresso Nacional vai poder derrubar uma medida que o Supremo tome, que não foi de agrado do Congresso Nacional, e eles podem derrubar. Isso vai ser posto em votação. Outra retaliação foi suspender algumas emendas que iam a favor do judiciário brasileiro. Então o Congresso suspendeu essas emendas por enquanto, esse dinheiro não vai chegar ao judiciário. E aí o seu Barroso, né, para apaziguar a situação, porque a coisa estava ficando ruim para eles também, aí resolveu fazer esse almoço de hoje. Vamos ver o que é que vai dar, né, depois desse almoço. Eu não sei o que é que vai acontecer, porque o Congresso Nacional está medindo força aí com o Supremo. Então, não sei que tipo de acordo vai acontecer daqui a pouco lá em Brasília. Vamos esperar para ver, hoje à tarde, né, o resultado desse almoço que reúne o Rui Costa, ministro da Casa Civil, representando o governo federal, o presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Barroso, e o presidente das duas casas, né, do Senado e também do Congresso Nacional, e o presidente da Câmara dos Deputados Federais, o Lira. Tá certo? Então vamos aguardar para ver. Amanhã a gente comenta aqui para você, tá bom? Olha, gente, o ex-vereador de Itabuna, o Raimundo Loyola, né, ele foi proibido de sair candidato a vereador devido à sua ficha criminal. Ele já foi condenado na justiça em segunda instância, e por isso ele é considerado não habilitado para disputa eleitoral, ou seja, ele é ficha suja, porque segundo a lei da ficha suja, todo aquele político que foi julgado por um tribunal, né, ele não pode mais ser candidato, ele é inelegível. E o Loyola queria sair candidato a vereador e não pôde. O Ministério Público entrou contra ele, ele pensou em recorrer, mas ontem ele resolveu, né, a pedido do partido, ele resolveu renunciar e abre uma vaga aí para mais um candidato a vereador no seu partido, tá certo? Essa é a notícia de momento, né, de política aqui na cidade. Os candidatos já estão na rua pedindo voto, fazendo caminhadas. Nós tivemos ontem algumas ações aí em bairros, né? No bairro do Banco Raso foi a vez do prefeito Augusto Castro fazer uma caminhada com a sua turma. E no Santo Antônio, anteontem, foi a vez do Pancadinha também fazer uma caminhada, né? Todas duas com muita gente presente, né? Muito prestigiada.
No momento, são as duas principais candidaturas, né? A do Pancadinha e a do prefeito Augusto Castro. Os dois com mandato, né? O prefeito e o outro deputado estadual. Por fora estão correndo aí o Chico França, né? Que também está muito contente e animado, né? Depois das últimas pesquisas divulgadas aí, onde ele aparece já com mais de 2 dígitos, né? Teve também a participação do ex-presidente Jair Bolsonaro, numa gravação que foi liberada aí pelo ex-presidente para ele botar nas redes sociais. Ele esteve lá em Brasília com o ex-presidente Bolsonaro, gravou com ele, né? E essa gravação está circulando aí nas redes sociais, o que deu uma injeção de ânimo aí para o Chico França, que acredita que com esse apelo aí de voto do ex-presidente, ele venha a crescer ainda mais nas pesquisas. Por outro lado, o doutor Isaac Nery, que é médico, enfermeiro e médico, né? Ele está aparecendo aí em último lugar nas pesquisas, não está concordando com isso. Ele alega que tem mais votos do que essa pesquisa indicou e quer saber para onde foram os votos dele, né? E aí continua trabalhando, está aí gravando programa, está fazendo suas caminhadas e visitando a população aí, né? De bairro em bairro, de rua em rua, pedindo voto. Já a candidata Cleonice não nos informou nada, a gente não sabe qual é a agenda política dela, onde ela está trabalhando, o que é que ela está fazendo, né? A Cleonice, que é do Partido Rede Sustentabilidade. A gente fica aguardando aí as informações dos candidatos para a gente informar para vocês o que é que eles estão fazendo, né? Bom, essas são as notícias de política aqui de Itabuna. Já em Ilhéus, as eleições começam a esquentar, né? Vai sair uma pesquisa aí em breve, a gente vai ter informação aqui. Eu acredito que o Jornal à Tarde vai encomendar também uma pesquisa para Ilhéus, onde lá, segundo informações, a Adélia Pinheiro, né, que goza do prestígio aí do governo do estado, o apoio de Rui Costa, do governo federal, está despontando aí, né, na periferia, aí, segundo informações, mas nada oficial, vamos aguardar as pesquisas. Já o Valderico Júnior, né, também acredita que tem crescido muito e que, a exemplo da eleição passada, ele vai ser bem votado e vai fazer uma frente aí ao atual prefeito Mário Alexandre, que por sua vez apresentou o candidato Bento Lima, né? O Bento, que era seu secretário de confiança e agora é candidato a suceder o Mário Alexandre. Então a briga está entre esses três candidatos, né, com uma ligeira vantagem nesse momento, segundo os comentários que a gente ouve lá de Ilhéus, para a Adélia Pinheiro, porque é a candidata do governo estadual e do governo federal. E tem como vice aí o Augustão, que é vereador, né, e é uma pessoa muito querida em Ilhéus, principalmente no meio dos trabalhadores. Então somou muito, agregou aí a participação do Augustão como vice da professora Adélia Pinheiro, professora e médica, né? Adélia Pinheiro, para a Prefeitura de Ilhéus. Eu acredito, gente, que ainda esta semana a gente vai ter novidades aí em relação a uma possível pesquisa lá em Ilhéus e a gente vai divulgar para vocês assim que tivermos esse resultado, para que você fique sabendo, né, como é que está aí a campanha em Ilhéus a nível de quem está na frente, quem não está, baseado em pesquisa, né? Assim como foi divulgado uma pesquisa aqui em Itabuna, a gente aguarda a pesquisa aí de Ilhéus. Olha, os gabaritos oficiais aí do concurso unificado, né, já foram divulgados, hein? Quem fez o concurso já pode pesquisar aí e baixar aí o seu gabarito, né, para conferir as suas respostas aí no concurso nacional unificado, o Enem dos concursos. Quase 1 milhão de brasileiros que participaram poderão conferir os resultados no caderno de prova, né, de 8 blocos temáticos. Muita gente foi eliminada, desclassificada durante o concurso, devido a usar aí, celular ou a sair com o caderno de provas do local da prova. Não podia, estava no regulamento, e essas pessoas que deixaram o local da prova com o caderno foram eliminadas. Outros não compareceram, né? Dos mais de 2 milhões inscritos, um pouco mais de 1 milhão compareceu aos locais de votação. É a primeira vez que o governo federal realizou um concurso unificado, que antigamente era assim, né? Concurso para a Polícia Rodoviária, concurso para agente do INSS, concurso para agente da Receita Federal. Cada época do ano era um concurso e as pessoas ficavam igual loucas, né?
estudando para todos esses concursos e pagando inscrição e participando, eram 3, 4 concursos por ano. Dessa feita, o governo federal resolveu fazer um vestibular, um concurso único, tipo o Enem, né? E aí esse concurso serve para todas as áreas do governo federal. Depois de passar os concursos, as pessoas vão escolher para que área afim, né? Se vai para a Polícia Rodoviária Federal, se vai para o INSS, se vai para a Receita Federal. Aí vai ficar a critério do governo e das pessoas que passarem no concurso. Uma boa ideia, evita aí muito gasto, né? Muita despesa por parte dos concurseiros. Essas pessoas já eram chamadas de concurseiros, né? Porque estudava o ano inteiro para participar de concurso o ano todo, tinha concurso o ano todo. Agora não, estuda aí com tranquilidade, é uma vez só no ano, fez o concurso e vai aguardar se passou ou não. Então ficou muito mais prático, muito mais fácil e menos dispendioso para essas pessoas que pejorativamente eram chamadas de concurseiros. Agora não vão mais levar essa pecha aí, né? Olha, gente, daqui a pouquinho tem um quadro Gente de Vitória com a jornalista Vitória Santana aqui no programa, né? Ela vem aí com mais uma convidada especial, já já, aqui em nosso programa TV News, o quadro Gente de Vitória. Mas antes da Vitória chegar, eu gostaria também aqui de dar outra notícia aqui, né? Que é, gente, sobre... deixa eu ver aqui onde eu botei essa notícia aqui. É sobre essa questão aí, né? Das emendas parlamentares ainda. Eu queria falar sobre isso porque teve um telespectador que mandou aqui dizendo o seguinte: olha, mas a decisão aí do Dino e do Supremo foi interessante porque a gente não sabia para onde ia o dinheiro. Realmente, né, o dinheiro era destinado aí, até então, para as prefeituras de cidades do interior, onde aqueles deputados têm base. Mas a população não ficava sabendo. Esse dinheiro ia para onde? Vai fazer o quê? Vai construir uma ponte? Vai construir um viaduto? Vai construir uma escola? Vai construir uma creche? Vai pagar um aparelho de um hospital? Então ninguém sabia de nada, né? Era chamada secreta por isso, porque era caixa preta. Então eu acho que a partir de agora, com esse entendimento aí que vai acontecer hoje, como eu comentei há pouco, os deputados pode ser que abra essa caixa preta, né? Até porque se não abrir, o Supremo Tribunal promete endurecer o jogo e vai manter presa aí até a segunda ordem, né? Essas emendas parlamentares. Vamos ver o que vai acontecer, como eu disse, e amanhã a gente comenta aqui o que é que houve nesse almoço e nessa reunião de hoje, tá bom? E aí, Silas, vamos chamar a Vitória já? Está tudo pronto já aqui para a Vitória entrar aí no seu quadro, Gente de Vitória, ela já está aqui com a gente. Que matéria é? Passa aí pra gente. Diz aí qual é a matéria pra gente chamar aqui, tá bom? Eu não tenho um grupo não, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Cadê Tamires? Passa aí, Tamires. Qual é a matéria aí, por favor? O programa Corra pro Abraço é uma ação pública de redução de riscos e danos para populações em situações de vulnerabilidade da Secretaria de Assistência Social e Desenvolvimento, SEADES. A iniciativa é do Governo do Estado da Bahia, através da Superintendência de Políticas para Drogas, né? E Acolhimento a Grupos Vulneráveis, SUPRAD, que tem como objetivo promover a cidadania e garantir direitos de pessoas que fazem uso abusivo de drogas em contextos de vulnerabilidade ou afetadas por problemas relacionados à criminalização das drogas, baseado nas estratégias de redução, principalmente de danos físicos e sociais. Em quase 10 anos de existência, o programa Corra pro Abraço é referência nacional e internacional da política de redução de danos e atua em territórios de Salvador, Feira de Santana e Vitória da Conquista. Eu estou sendo atendida desde 2012.
Eu entrei no programa Corra para o Abraço 2017. Abri uma seleção de 5 cistas para poder trabalhar como monitor de redução de danos. E eu fiz essa seleção, eu passei em primeiro lugar, que eu vim de uma situação de rua, eu era ex-morador de rua. Hoje, graças ao meu bom Deus, eu tenho minha casa, então eu vou mostrar para aquelas pessoas que vivem situações de rua, que tudo na nossa vida tem jeito, né? Essa equipe de monitores foi pensado justamente nessa possibilidade de gerar trabalho e renda para a população em situação de rua. A gente constrói com essas pessoas, né, toda essa educação em redução de dano, toda essa orientação. Finalizando esse curso, eles passam, né, têm a possibilidade de ser monitor do programa. Essa figura que chega nos territórios e multiplica esse cuidado. Nós, no início do governo Jerônimo, tínhamos apenas aqui em Salvador, conseguimos expandir para Vitória da Conquista e Feira de Santana na primeira etapa, e agora a gente está conseguindo expandir para mais 5 territórios, sendo 4 cidades: Juazeiro, Barreiras, Porto Seguro e Lauro de Freitas. Pode fazer o cadastro no Cade Único deles, a gente consegue incluí-los na rede do CAPS, na rede de saúde, na parte de medicamento. Eu me sinto feliz quando aquela pessoa que viveu comigo dentro de uma situação de rua me vê como uma experiência, né, de uma vitória. Como foi uma vitória para mim, pode ser para eles também. Abaixa só o querer e lutar, né, que conseguem.